Soul Gambler nasceu no Kickstarter e morreu no Weeklong Deals, onde foi comercializado por mero centavo. Mas não se deixe enganar pelo baixíssimo preço promocional ou mesmo pelo baixo preço normal que seus desenvolvedores resolveram cobrar. Pegando elementos da mítica obra de Goethe, Soul Gambler traz um Fausto suburbano, pós-moderno, atormentado por um emprego que não o valoriza, pela solidão das grandes cidades e pela falta de perspectiva futura, até receber uma proposta irrecusável por sua alma. A partir daí, o jogo te envolve em uma série de escolhas morais em uma história em quadrinhos que se desdobra de acordo com os caminhos que você mesmo traça para seu personagem. Apesar de pegar alguns elementos dos Adventures e até mesmo apresentar estatísticas na tela, a verdade é que Soul Gambler é um gibizão interativo, uma visual novel, com um traço que não empolga, mas tem seus grandes momentos. Porém, com uma trama que te deixa ansioso para saber aonde ela vai te levar. Comecei o jogo brasileiro meio movido pela curiosidade e supostamente iria ficar jogando por apenas uma horinha. Mas não, segurei e fui até o final, que, para ser sincero, acontece uma hora e meia depois que você começou. Não tenho certeza de que fiz as melhores escolhas e não tenho certeza nem se entendi plenamente a conclusão da trama. Mas foi uma jornada divertida. Imaginei que jogaria novamente, desta vez vendendo partes da alma como se não houvesse amanhã, ou me resguardando ao máximo como um paladino da bondade. Mas uma semana se passou e a vontade de retornar passou junto. Se você curtiu essa análise, não se esqueça de deixar o seu like no YouTube e se inscrever no canal. Sempre que possível, há novas análises publicadas todas as segundas-feiras e vídeos diversos de jogabilidade sem comentários no resto da semana. Um forte abraço!